Não quero ninguém calado, não. E tu? Tá aqui, eu te mando. Meu mesmo. Tá a mim, passa o que tu és. Não quero ver a vida. Não. Oi? Lucas! Ei, Lucas! Zagueira? Fica aí mesmo! Vamos tomar, vai tirar o lateral, vai tirar o lateral dele! Vamos bola, Bruno! Vem! Boa, boa! Bola, vamos até o fim! Isso! Bota a bola! Boa, Lando, boa bola! Vai, Samuel! Vai mais, Samuel, tá muito perto, ele vai perder o lateral! Bruno, tem que soltar, hein? Bruno, ei, Bruno, solta, vai segurar. Samuel aqui, ó. Vem, pula aqui. Alisson! Florença. É. Boa, Gabriel! Tem aqui, valeu. Gabriel, manda mais. Espera, Lucas. Tá chovendo, o Náutico agora volta. Boa.
gente. Boa, boa, boa. Espera, Lando, espera. Espera. Três. Zagueiro, volante e o meia. Ganha, ganha. Vamos, Jonathan, vamos, Jonathan. Galera, já entreguei a camisa do Vinícius, tá? Camisa do Vinícius, já entreguei hoje. Camisa de treino. Calma, calma. Vai esperando, Jonathan. Tem calma. Rolando, vai tirando o lateral dele do jogo. Isso, ganha, Bruno. Ganha, Bruno. Aí morre. Bota a bola. Ai, Gabriel, tem que ficar, hein? Vai virando, vira toda. Gabriel. Vira toda, Gabriel. Vai detalhe.
Thank you.
Samuel, sobe. Arli. Vira o jogo, vai virando.
Come on, pai.
Sai, sai, sai! Vamos!
Garoto, a idade já passou.
Daniel aí. Daniel. Pera aí. Chuteira mesmo. Thank you.
Esse três aqui, ele tá na posição errada. O Alisson, tá ligado? Ele tá na posição errada. É. Eu me precipitei demais, eu olhei só pra bola e esqueci da barra, pô. Também depois foi só uma chuvadinha em cima do meu olho. Alisson, manda um ficar na boa e tu vai. Thank you.
3. Volta! Vai. Água aqui, ó.
Filou, Lucas. Vinha pra mim, por favor. Filou, Lucas. Vinha pra mim, por favor. Tirou do goleiro, foi pra fora. Levantou!